Yes, yes! Desativei a bichona, fi, na raça. Isso aí, galera, isso aí. Era o que faltava só, o que calling card do Defuse. Conseguimos. Vamos ver o calling card agora. Achei aqui, ó. Consegui. É isso aí. Muito bom. E mais um calling card. Dois calling cards, ó. Muito bom. É isso aí, pessoal. Valeu.